Sou Regis da Vintage Retros de Curitiba, Paraná, Brasil, fazendo a demonstração do tape cassete deck da marca Fortex, modelo DC8088. Por que se chama tape cassete deck? Por causa das fitas cassetes. Ok? Então isso se chama tape cassete deck. Existem os tape de rolo, famosos reel-to-reel, esses são os tape de rolo, os tape decks de rolo, e quando o tape é de cassete, se chama tape cassete deck. Deck por quê? Esta gaveta, onde se coloca o cassete, se chama deck. Deck 1, deck A e deck B. Este Fortex tem a concepção de duplo deck, num só aparelho. Aqui você faria cópia, reprodução neste deck e gravação no outro deck, no deck B. O deck A somente grava. Desculpe, perdão. O deck A somente reproduz. E o deck B reproduz e grava. Play, stop, review, que é o retrocesso, stop, play, forward, que é o avanço, play. Descida hidráulica do deck, da porta do deck. Vamos testar aqui o deck B. Play. Ah,
Aqui eu tenho Noise Reduction. Você tira o brilho e elimina chiados indesejados. Eu quis dizer tira o brilho dos agudos, a limpidez dos agudos. Porém, se a gravação tinha muitos chiados, você também elimina esses chiados. Não é o nosso caso agora. Vamos deixar em off. Noise Reduction em off. Aqui é para reproduzir com fita cromo. Existia uma época, e existe até hoje, fita cromo, cassete. É uma fita de maior qualidade. Não é o nosso caso agora. Este é um cassete normal. Tá bem, você aperta, acende um LEDzinho ali, né? Pode notar que quando eu aperto aqui para reproduzir com fita cromo, também acende um LED. Quando eu aperto o dubbing, que é duplicação de cassete, cassete para cassete, também acende o LED. Aqui seria uma velocidade maior na cópia dessas fitas cassetes. A gravação era feita num tempo bem menor. E aqui é para você gravar quando as fitas cassetes forem cromo. Não é o nosso caso. Também acende o LED ali. Aqui é controle único de pico, de volume de gravação. Odômetro, counter funcionando perfeitamente. Os VUs são digitais, também funcionando perfeitamente. Canal direito, canal esquerdo. Stop, forward, o avanço, play. Preview, que é o retrocesso. Play. Vamos agora então. Deck B também tem a descida hidráulica da tampa do deck. Fazer um teste de gravação. Pause. E apertar o REC. Vamos zerar aqui o counter, para mim saber aonde que eu iniciei a minha gravação. E vamos fazer uma gravação aqui de um vinil. De um disco de vinil. Reprodução de um vinil. Vamos fazer a gravação aqui. Tá lá o pico de gravação já. Muito alto, né? Vamos baixar. Quando você baixa, você vê que o sinal de gravação, de volume de gravação, caiu completamente. Eu zerei aqui. Tá? Você equalizar aqui, você regular, fazendo com que às vezes flash, pisque o nível mais 3. Não
pode ficar sempre aceso, ok? Ele tem que estar flechando. Se ele ficar sempre aceso, a sua gravação vai sair, vai ficar distorcida. Vamos liberar aqui o pause. Iniciou a gravação. Vamos agora ouvir a nossa gravação, né? Stop, review, até o zero, onde eu iniciei a gravação, né? E o play. Tá aí a nossa gravação. Perfeito, ambos os canais límpidos, com bastante força. Gravando perfeitamente. Qualidade boa. Stop, forward, avanço, play. Aqui já tinha acabado a gravação. Vamos voltar. Finalzinho da nossa gravação. Tape cassette deck, marca Fortex, modelo DC8088, 100% funcionando.